Shalom a todos. O canal Doutrina da Mensagem tem o prazer de apresentar o livro áudio, Hebreus capítulo 2, primeira parte. Temos recebido sugestões de irmãos para colocarmos a série sobre Hebreus aqui no canal. Desde a década de 80 que o Ministério De Volta à Palavra Original de Goiânia traduziu estes sermões. Até o momento nenhum outro ministério tem traduzido esta série. Assim, está a tradução que vamos utilizar para disponibilizar estes audiolivros. Como funciona um audiolivro? Como o próprio nome já diz, os audiolivros são gravações de voz do texto de um livro. Dessa forma, você pode ouvi-los, em vez de ler. Um audiolivro é uma versão exata, palavra por palavra, de títulos impressos. Isso facilita para muita gente o acesso. E, para aqueles irmãos que sempre criticam sobre tudo, lembre-se, tem muitos irmãos e irmãs que já não conseguem ler, e com o áudio essa pessoa tem a facilidade de poder se assentar no sossego do seu lar e ouvir a mensagem de Cristo para esta hora. Desde já pedimos seu apoio dando like, comentando e compartilhando este audiolivro para que mais pessoas tenham acesso. Vamos, portanto, com bastante atenção, ouvir o que foi pregado pelo servo de Deus sobre Hebreus capítulo 2 parte 1. Hebreus capítulo 2, primeira parte. William Marion Branham. 25 de agosto de 1957. Jeffersonville, Indiana, Estados Unidos da América. Tradução de A Palavra Original. No tempo do entardecer, um profeta Deus mandou com uma mensagem sincera. Com assim diz o Senhor: meu irmão, a hora é esta. Se você quiser voltar, Jesus morreu no Calvário para os seus ele salvar. E agora o primeiro livro de Hebreus é: nós encontramos Paulo, ou nós cremos. Os teólogos estão no fim, eles não sabem quem, ou como escreveram isto. Mas eu creio que qualquer um com um pouquinho de discernimento espiritual vê que foi Paulo. É crido pela maioria dos escritores que foi Paulo. E como ele? E no primeiro capítulo nós encontramos que ele estava exaltando o Senhor Jesus. Como ele trouxe para mostrar através da experiência que ele havia tido no caminho para Damasco. Agora Paulo era, para começar, um verdadeiro teólogo. Paulo foi ensinado sob Gamaliel, um dos melhores mestres daquele dia. E ele era vivo e inteligente, e era um estudante bíblico perspicaz. E eu encontrei isto, quando ele estava em seu caminho para Damasco com as cartas em seu bolso para prender todos aqueles que estavam no caminho do bendito e velho evangelho. E o homem era sincero. Mas eu sempre creio que desde que Paulo viu Estevão morrer, eu creio que aquilo esteve bem perto dele. Quando ele consentiu na morte de Estevão, e segurou as capas daqueles que o apedrejavam, então Paulo foi culpado do sangue de Estevão. E ele confessou, e disse: não sou eu mesmo digno, disse, porque eu derramei o sangue do mártir Estevão. Porque ele testemunhou aquilo. E se você testemunhar qualquer coisa, você é tão culpado como se fosse um participante daquilo. Então, se testemunharmos, digamos: sim, eles não deviam ter feito aquilo, isto e aquilo outro. Cuidado com o que você diz, porque você é culpado tal como o seu julgamento é proferido. Se você não pode decidir, não diga nada, simplesmente deixe isto de um lado. Então, quando você testifica que você é um cristão, então você é culpado. Veem? Você é responsável por ser um cristão, e você deve viver por isto. E quando Deus faz uma promessa na Bíblia. Veja um homem aqui na cadeira de rodas. Quando Deus faz uma promessa, ele é responsável por aquela promessa. E as Escrituras são responsáveis até que elas se cumpram. Veem?
Elas estão bem ali como uma afirmação que Deus fez. E isto tem que se cumprir ou Deus é culpado. Vêem. Então, Paulo sendo um ensinador e descendo em seu caminho para Damasco naquele dia, lá pelo meio-dia, eu suponho. Uma grande luz brilhou nos céus, e aquilo cegou, e ele caiu no chão. E ele disse que queria saber quem era. Ele disse que uma voz falou, dizendo, Saulo, Saulo, por que tu me persegues? Eu creio que foi no capítulo 8 de Atos. Ele disse, quem é este que persigo? E a voz voltou e disse, sou Jesus, ó. Sou Jesus, e duro é para te recalcitrar contra os aguilhões. E o que era uma luz, simplesmente uma grande luz brilhando. Agora para nos encorajar e obtermos uma base aqui, como ele podia ser uma luz quando ele era homem? Agora, ninguém. Havia um punhado de soldados com Paulo, guardas de templo, descendo para prender. Paulo era o capitão-chefe. E eles estavam descendo para prender aquelas pessoas por suas campanhas e assim por diante, e pela esperança religiosa que estava dentro deles. Mas agora, aqui estava Jesus como uma grande luz. Agora, se você recorda, no princípio Jesus era a luz. Jesus era o Logos que saiu de Deus. E ele era o... Ele era o anjo do pacto que dirigiu os filhos de Israel através do deserto. E ele era a coluna de fogo para a qual eles olhavam. Eu vim de Deus e volto para Deus. Então se ele veio de uma coluna de fogo a um homem, então se ele voltou para onde ele estava, ele voltou para a luz outra vez. E ali estava ele quando Paulo viu, ele era uma luz. Agora, todos estes soldados que estavam com Paulo não viram a luz. Então é possível que um veja isto e os outros não? Certamente. Está bem, ele, Paulo viu aquilo, mas o restante deles não viu a luz. Agora, quando Pedro estava na prisão, nós encontramos que esta luz entrou na cadeia, abriu as portas, enquanto saía. Pedro indo, e quando ele chegou à porta, ela simplesmente se abriu em silêncio, e fechou atrás dele. Da cela interior, ele saiu para o exterior, ela abriu por si mesma, fechou quietamente. Então ele passou por uma brecha, e saiu na rua da cidade. E ele esfregou seus olhos como que dizendo, estava eu sonhando? Ele não sabia o que tinha acontecido. Porém o anjo do Senhor, o mesmo anjo que era a coluna de fogo, que levou Moisés até o mar e o abriu, ó, e o mar morto, o mar vermelho se abriu no meio, e Israel atravessou. E quando eles chegaram no transbordante Jordão, ele não se fez visível ali. Mas ele estava ali porque ele simplesmente o abriu. E eles o atravessaram em abril, quando as planícies estão cheias de água. E ele permaneceu na primavera, e ele ficou até que a neve se derretesse, porque ele não continuou subindo e subindo, ele simplesmente parou. Este é o nosso Jeová. Este é o nosso Senhor Jesus. Simplesmente parou, e eles atravessaram em terra seca. Agora, Deus prometeu que ele cuidaria deles, então ele estava obrigado para com sua promessa. Agora, Paulo, acautelado destas coisas e conhecendo-as, ele era privilegiado porque Deus falava diretamente com Paulo. Ele não estava falando com os soldados que estavam com ele. Ele estava falando somente com Paulo. Agora, quando o anjo do Senhor desceu na forma de uma estrela. E os observadores de estrelas, os magos da Índia, quando eles viram aquela estrela e a seguiram por centenas de milhas. E aquilo passou por cada observatório, porque eles guardavam o tempo através das estrelas. E ninguém viu aquela estrela a não ser os magos. Oh, que coisa! Isto não te emociona? Então veja você, Deus não trata com organizações. Ele não trata com grupos de pessoas. Ele trata com indivíduos. E agora para dizer isto, não este. Deus conhece meu coração. E não digo isto para minha própria pessoa, para louvor pessoal, nem destes que estão aí. Mas você sabia que aquele mesmo Deus, aquele mesmo Jesus, está conosco nesta manhã? Você sabe que cada um de vocês tem um pequeno testemunho individual disto neste momento, de que ele está aqui. E é. Ele tem feito algo por nós neste dia que ele não fez em nenhum outro dia, ele permitiu que sua foto fosse tirada neste dia. Nós a temos pendurada bem ali. Vêem. A coluna de fogo, o mesmo Senhor Jesus. Observe como ele opera agora. Se ele é o mesmo Senhor Jesus, ele fará a mesma coisa. Pois a Bíblia diz, ele é o mesmo ontem, hoje e eternamente.
Agora, antes de Paulo anunciar qualquer coisa, fosse correto ou errado, ele primeiro desceu até o Egito e passou 3 anos, para descobrir se aquilo era escriturístico ou não. Você sabia disto? Após a conversão de Paulo, ele foi para o Egito por 3 anos. Ali ele habitou, e foi ali onde ele aprendeu esta grande sabedoria. Agora, não em nenhuma comparação de modo algum, estou simplesmente lhes mostrando como o Espírito Santo continua o mesmo. Agora, minha igreja aqui se lembra de anos atrás, quando este anjo apareceu e mostrou coisas, eu estava um pouquinho cético quanto àquilo. Todos vocês sabem disto, vocês dos velhos tempos. Se isto é certo, levantem suas mãos. Quando vocês ouviram isto. Veja na igreja ainda, dos velhos tempos. Veem. Eu estava cético porque pregadores me haviam dito que isto era o diabo. E parece que eu cri naquilo, mas eu esperei. Eu não disse nada sobre aquilo. Mas, ó, bendito seja o nome do Senhor. Certa noite, ele desceu, um anjo, e revelou isto nas escrituras que era ele. E quando eu vi isto nas escrituras, então explodi através do mundo com isto, a mensagem. Dali saiu Oral Roberts, A. Allen, Tommy Osborne, Tommy Hicks e outros. Veem. É uma mensagem para o povo. E Jesus é o mesmo ontem, hoje e eternamente. É escriturístico, ele é o mesmo. Ele faz o mesmo. Ele é o mesmo. E ele opera da mesma forma. Ele se manifesta do mesmo modo. E ele está aqui nesta manhã da mesma maneira. Agora podemos vê-lo. Seja o que for, nós temos um testemunho neste momento de que ele está aqui. Ora, nós encontramos agora aqui Paulo, sobre esta experiência. E ele está escrevendo estas cartas, a maioria delas, da prisão. Ele comparou o Velho e o Novo Testamento. Agora recordem, o último escritor desta Bíblia, através da inspiração, Deus desceu e lhe disse, se alguém acrescentar qualquer coisa a ela ou tirar dela, o mesmo será tirado do livro da vida. Então não ousamos acrescentar nada a ela. Oh, ela deve permanecer como é, não deve haver nada acrescentado a ela. E devemos sustentar tudo que está nela. Eu não quero mais e eu não quero menos. Eu quero exatamente o que ela diz. Agora, este livro de Hebreus, a razão pela qual eu escolhi, o propósito, a coisa, esta carta do querido irmão Branham e assim por diante. E eu. Queremos permanecer com a palavra. Agora, o primeiro capítulo era a exaltação de Jesus. Então ele é o principal. E Paulo nos fez saber outra noite, que ele estava no grande princípio. E nós descobrimos que ele não era nada menos que Melquisedeque, o rei de Salém, o grande do capítulo 7. Agora, nesta manhã, nós nos aproximamos dele de outro ponto de vista, do segundo capítulo. Agora, depois de Paulo nos dar esta grande e maravilhosa mensagem de exaltar a Jesus. E fez até mesmo que os anjos o adorassem. E eu penso, aqui como sinal do velho decreto, e ele enrolará isto como uma veste, eles perecerão, porém tu permanecerás. E no segundo capítulo, o segundo verso, eu creio que é, tem ele nestes dias nos falado através de seu filho. E veja, muitas vezes e de várias maneiras ele falou através dos profetas. Nós fomos e descobrimos o que eram os profetas, e como Deus trouxe a sua mensagem através dos profetas. Mas neste último dia ele nos falou através dos profetas, então. Então nós voltamos e descobrimos, todos aqueles profetas tinham o Espírito de Cristo neles. Nós voltamos para José e descobrimos que ele perfeitamente tipifica Cristo. Então descemos para Davi. E quando Davi foi rejeitado em Jerusalém não sabendo por quê, mas subiu na colina e olhou para trás no Monte das Oliveiras, e chorou sobre Jerusalém porque ele foi rejeitado. Depois de 800 anos o filho de Davi foi rejeitado, como rei em Jerusalém, e assentou na colina e chorou. Ó, o Espírito de Cristo, tratando com indivíduos. Agora, Paulo começa dizendo. Por esta razão, importa que nos apeguemos, com mais firmeza, às verdades ouvidas. O segundo capítulo agora que estamos começando. Por esta razão, importa que nos apeguemos, com mais firmeza, às verdades ouvidas, para que delas jamais nos desviemos. Ó, possa Deus dirigir essa casa neste tabernáculo nesta manhã. Eu oro para que o Espírito Santo crave isso profundamente em vossos corações. Importa que nos apeguemos com mais firmeza, às verdades ouvidas. Que tipo de pessoas devemos ser?
Quando vemos o grande Jeová descer e fazer as coisas que ele faz, e vê-las comparadas escrituras por escrituras, que elas são a verdade. E estamos assentados às vezes como um parasita em um toco, e tão indiferentes. Devemos estar ocupados a cada minuto, tentando levar pessoas a Cristo. Devemos ser rochas vivas. Não deveríamos ser indolentes como somos. Vamos à igreja e vemos o Senhor Jesus fazer algo, ou nos abençoar de tal forma, e então nós saímos e dizemos, a reunião foi muito boa. Agora, a pregação da palavra, nós gostamos dela. Mas esta não é a coisa principal. Isto não é, não devemos adorar o Senhor só depois que pregamos a palavra como geralmente fazemos, simplesmente o adore. Isto é maravilhoso. Mas devemos adorá-lo a cada hora de nossa vida. Quando estamos no trabalho devemos adorá-lo. Cada vez que aparecer uma oportunidade, adore ao Senhor testificando dele. Se você vê algumas de vocês, senhoras, vendo uma mulher no erro, adore ao Senhor chegando a ela e dizendo, irmã, há uma vida melhor do que esta. Vocês homens, em seu trabalho, quando você ouve um homem usando o nome do Senhor em vão, tendo uma oportunidade, chame-o, pegue-o pelo braço e lhe diga, você, há uma vida melhor do que esta. Você não deveria ter usado aquelas palavras. E fale com ele de uma maneira mansa e educada. Todas estas coisas são uma adoração, e quando vemos alguém doente os médicos dizem, não há nada mais que possa ser feito. Devemos adorar ao Senhor, lhe dizendo, há um Deus no céu que responde às orações. E então quando vemos estas coisas acontecendo, que vemos acontecendo realmente o suficiente, nós nunca deveríamos omiti-las. Nós simplesmente deixamos que isto passe através de nossos dedos. Este é que é o problema com a grande igreja pentecostal hoje. Eles deixaram que a verdadeira melhor parte da colheita escapasse através de seus dedos, sendo que eles tinham isso em suas mãos. Mas veja o que eles fizeram. Eles fizeram como o restante das igrejas. Eles correram a conquista, no caminho de Coré e pereceram, e o caminho de Caim, e pereceram na contradição de Coré. Eles se organizaram. Em vez de ter uma fraternidade onde poderíamos ser todos um, eles se organizaram. Fizeram pequenas organizações e pequenos ismos, e floresceram dali e simplesmente romperam a fraternidade. E se você não observar, os batistas e presbiterianos apanharão isto, porque Deus é capaz de destas pedras levantar filhos a Abraão. E nós deixamos isto escapar das mãos e se desunificou. Como os índios perderam este país para os brancos? É porque eles se desuniram. Se eles tivessem feito uma grande linha de frente. Mas eles estavam lutando uns com os outros, e eles teriam segurado suas terras se todos tivessem se unido. Como perdemos isto? Porque somos desunidos. Como perdemos a nossa experiência com Deus? É porque somos desunidos. Nós estabelecemos os nazarenos, os santos peregrinos. Nós desunificamos o corpo de Cristo. Nunca deveríamos estar divididos. Podemos divergir em ideias, mas sejamos de coração para coração irmãos. Deus quer que sejamos. Ele morreu por toda a igreja de Deus. E não queremos estar desunidos. Agora importa que nos apeguemos, com mais firmeza, para que delas jamais nos desviemos. Se, pois, se tornou firme a palavra falada por meio de anjos. Você ouviu isto? A palavra falada pelos anjos. Agora, anjo é um mensageiro. A palavra anjo significa um mensageiro. E passamos por isto no primeiro livro aqui, havendo Deus falado antigamente muitas vezes, e de muitas maneiras aos pais através dos profetas. Aqueles foram os mensageiros de Deus. E eles estavam. Eles eram mensageiros de Deus, eles eram anjos de Deus. Um mensageiro é um anjo, ou melhor, um anjo é um mensageiro. Um mensageiro. Você é um mensageiro nesta manhã. Você é. Você é um mensageiro de boas novas ou um mensageiro de más novas? Oh, não é bonito saber que somos os embaixadores, que somos anjos mensageiros de Deus para o mundo pecaminoso de que Cristo vive, em nossos corações Ele vive, em nosso espírito Ele vive. E Ele nos traz da mais baixa vida dissoluta de pecado e nos exalta, e nos dá um aleluia em nossa alma, e nos faz novas criaturas. Somos mensageiros, anjos do pacto. Quão maravilhoso! E agora, no Velho Testamento, se as palavras faladas pelos anjos eram firmes. Desta forma tinham que ser certas.
No Velho Testamento, antes que a palavra do profeta se manifestasse, ela tinha que ser examinada e aprovada. Eles não eram negligentes com isto como somos hoje. Simplesmente sair e ter qualquer tipo de sensação ou qualquer outra coisa, ó, glória a Deus, é isto. Você está enganado. A Bíblia diz que nos últimos dias, o diabo personificaria o cristianismo de tal forma que, se fosse possível, enganaria até os escolhidos. Isto é correto. Então devemos testar isto. E como eles testavam isto em seus dias? Com Urim e Tumim. O peitoral de Arão, que tinha aquelas pedras nele, carbúnculo, jaspe, diamante, rubi, safira. Todas estas pedras que representam o nascimento destes 12 patriarcas, estavam no peitoral de Arão. E quando um profeta profetizava, e aquela luz sagrada brilhava nisto, Deus estava dizendo, isto é a verdade. Mas isto, ponto, não importa quão real isto parecesse, se não brilhasse ali, isto não era a verdade. Então aquele Urim e o Tumim estava naquele sacerdócio. Mas esta Bíblia é o Urim e o Tumim de Deus hoje. E quando um profeta profetiza, isto deve absolutamente brilhar com aquela Bíblia. Então Deus diz. Então ele desce e prova aquilo. E ó, como posso glorificar a Deus hoje? Eu me recordo de outro domingo de manhã como este, quando eu estava saindo do tabernáculo. E vocês estavam chorando e me pedindo para não ir. Mas quando eu preguei sobre Davi e Golias, e como você irá enfrentar aquele frio e indiferente mundo que diz, os dias de milagres já passaram. Eu disse, há um grande gigante, e logo que pudermos matá-lo, o resto deles tomará coragem. E o Senhor concedeu aquilo. E então ali estavam Oral Roberts e um Jagers e outros, puxaram a espada e tiramos o inimigo da terra, lutando, trancamos a boca deles. Eles não podem dizer que milagres não acontecem porque aqui estão eles. Certamente, a palavra de Deus é eterna. Isto brilhou no Urim e Tumim. E quando isto brilhou naquilo, isto era positivo. E para qualquer um que está necessitado, se você é um pecador, você deseja saber como se salvar, creia no Senhor Jesus Cristo. Hoje, temos tantas coisas que você tem que fazer, tem que passar páginas novas, você tem que fazer isto e aquilo, para que você possa ser salvo. Eu lembro do carcereiro de Filipos quando aquele carcereiro perguntou a Paulo, que devo fazer para ser salvo? Se isto fosse perguntado a você ou a mim, nós teríamos citado as coisas que ele não deveria fazer, você deve parar de beber, você deve parar de jogar seu jogo, você deve parar com isto, você deve parar com aquilo. Paulo não lhe disse isto. Ele simplesmente lhe disse as coisas que ele deveria fazer. Creia no Senhor Jesus Cristo e serás salvo. Agora, aquele que ouve minhas palavras e crê naquele que me enviou tem vida eterna. Este é o Urim e o Tumim brilhando, São João 5 horas e 24 minutos. Eu sou o Senhor que cura todas as enfermidades. Tiago 5 horas e 14 minutos, chame os anciãos, unja com óleo, a oração da fé salvará os enfermos. O Urim brilhando. Esta é a palavra eterna de Deus. Não me importa quantos ateus, descrentes, agnósticos, céticos se levantem. Deus firmará em sua palavra. Ele prometeu que faria isto. E devemos nos apegar com mais firmeza a estas coisas que ouvimos, para que delas não nos desviemos. Pois se as palavras faladas pelos anjos, os profetas, se tornaram firmes, elas eram. Poderíamos passar uma semana nisto. Estava isto firmado quando Moisés falou? Claro que estava. E Elias assentado em cima do monte? E o Senhor lhe disse, suba até ali, Elias. Eu ficarei ali contigo, quero companheirismo. Deus gosta de ter companheirismo com o seu povo. Mas não ficamos suficientemente quietos para que ele tenha companheirismo conosco. Estamos tão ocupados pulando de lugar em lugar, e tanto. Fique quieto, Elias. Ele queria 3 anos e 6 meses de companheirismo. Nós não podemos lhe dar 3 minutos, dificilmente. 3 anos e 6 meses de constante companheirismo. Ó, eu gosto disto. Disse, não te preocupes com a comida, nós teremos tudo preparado. Os corvos vão te alimentar, e tudo dará certo. Eu simplesmente quero um pouco de companheirismo. Este velho profeta, Elias, assentado. Você tem que permanecer em cima do monte. Enquanto ele estava tendo companheirismo com Deus, ora, o capitão disse, eu acho que vou subir para buscá-lo. Agora você nunca tente romper um companheirismo daquele. Então o capitão subiu com o seu grande exército de homens, de 50.
E ele disse, eu vim para te levar Elias. E Elias se levantou. Cuidado! Aqui está um profeta do Senhor. Ele disse, se eu sou um servo do Senhor, que desça fogo do céu e te devore. E ali desceu fogo. E o capitão disse, ó, sabe de uma coisa, ou melhor, o rei disse, aquilo provavelmente foi um raio, um simples relâmpago que estava passando e os atingiu. Vou mandar mais 50. Elias se levantou. Um dos anjos. Sua palavra é firme. Ele tinha que ter uma justa recompensa por tudo que estava dando errado. Ele disse, se sou servo do Senhor, que desça fogo. E o segundo grupo de 50 foi queimado. Está bem. Cada castigo. Pois, se tornou firme a palavra falada por meio dos anjos, e toda transgressão e desobediência recebeu justo castigo. Agora, aqui está a grande coisa, no próximo verso. Como escaparemos nós? Como escaparemos nós? Se a voz de Elias trouxe destruição porque ele era um anjo do Senhor, como escaparemos nós quando a voz de Cristo falar também? Ou como podemos falhar quando você está recebendo oração, se isto é a voz de Cristo? Se Cristo ordenou sua igreja para orar pelos enfermos, e a igreja faz o que ele diz, ele, para eles fazerem, então como pode isto alguma vez falhar? Isto não pode. Você pode falhar, porém isto não pode falhar. E desde que você guarde isto, isto te atravessará. Se você falhar, você falha por si mesmo. Você simplesmente se afasta da palavra. Mas desde que você permaneça com a palavra, isto não pode falhar. Se a palavra dos profetas fez tal e tal coisa, quanto mais será a palavra de Cristo? Como escaparemos nós, se negligenciarmos tão grande salvação? A qual, tendo sido anunciada inicialmente pelo Senhor, foi-nos depois confirmada pelos que a ouviram. Pense nisto, falando pelo Senhor. Quantas vezes podíamos voltar? Onde poderíamos parar? Bem aqui por uma hora. Quando Jesus veio. Ele é o mesmo ontem e para sempre. Agora recordem, isto primeiro aconteceu para ser falado por Jesus, ele mesmo, e então foi confirmado pelos que o ouviram. Agora ouçam-no. Quando ele chegou na terra, ele não alegou ser um curador. Ele disse, não sou eu que faço as obras, é o meu Pai que habita em mim. Ele faz as obras. O filho nada pode fazer de si mesmo, a menos que ele veja o Pai fazendo, São João 5 horas e 19 minutos. Observe quando Filipe chegou para ele. Natanael. Após a conversão de Filipe, ele foi atrás de Natanael, disse, venha, veja quem encontramos, Jesus de Nazaré, o filho de José. E ele disse, pode vir alguma coisa boa de Nazaré? Disse, vem e vê. Esta é a maneira de convencer, provar isto. Vem e vê. Ó, esta foi a melhor que eu já ouvi. Venha você mesmo e descubra. Não fique aí do lado de fora criticando, mas prove todas as coisas e retenha rapidamente o que é bom. Vem e vê. Pelo caminho eles foram conversando. Quando ele chegou na presença do Senhor Jesus, ele disse, eis um israelita em quem não há dolo. Isto quase lhe tirou toda a pele. Ele olhou ao redor, ele disse, ora, Rabi, quando tu me conheceste? Tu nunca me viste. Como me reconheces? Disse Filipe. Antes, quando ele chamou, ele disse, antes que Filipe te chamasse, ontem, quando tu estavas debaixo da figueira, eu te vi. Amém. Ele disse, tu és o Filho de Deus. Tu és o Rei de Israel. Uma mulher chegou em sua presença, e ele disse, vai e traga seu marido. Disse, correto. Tiveste 5 e aquele com quem tu estás agora vivendo não é teu. Disseste a verdade. Pense nisto. Ela disse, Senhor, vejo que és um profeta aqui. Nós sabemos que quando o Messias chegar ele nos dirá todas as coisas. Ele disse, sou aquele que fala contigo. E ela correu e contou aos homens da cidade, vim de ver de um homem que contou tudo o que fiz. Não é este o Messias? Isto foi falado pelo Senhor. O que aconteceu? Jesus disse antes dele partir, as coisas que faço também as fareis. Não é isto correto? As coisas que faço também as fareis, e mesmo mais do que estas, pois eu vou para o Pai. Ó,
Eu posso vê-los enquanto saíam por todas as partes, Marcos 16, saíam por todas as partes pregando, o Senhor trabalhando com eles, confirmando a palavra. E aqui, Paulo dando a mesma coisa. Ele disse que o evangelho começou a ser pregado através de Jesus e nos foi confirmado através daqueles que o ouviram. Esta é a pedra fundamental. Ó, bendito seja o nome do Senhor! Esta é a pedra fundamental. E pensar que 2000 anos se passaram. Ateus se levantaram, infiéis, céticos e agnósticos. Mas, hoje, aquele mesmo Jesus confirma sua palavra da mesma maneira através daqueles que o ouvem. Ouvi-lo não significa simplesmente ouvir um sermão. Aquilo significa ouvir a ele. Sim, como escaparemos nós? Onde está nossa saída? Ó, você diz, bendito Deus, eu pertenço à Igreja Metodista. Eu sou presbiteriano. Eu sou pentecostal. Aquilo não tem nada a ver com isto. E você chega a um ponto em que vai querer chamar isto de espiritualismo, ou alguma telepatia mental, ou algum diabo, ou algo. Que vergonha! Se cada palavra foi firmada pelos anjos. Jesus disse, não é. Um pouco mais e o mundo não me verá mais. Vós ainda me vereis, pois eu estarei convosco, mesmo em vós até o fim dos séculos. E quando vemos descendo, para confirmar sua palavra. Como escaparemos nós se estivermos apegados em alguma igreja, ou alguma organização, ou denominação, ou alguma pequena teoria própria e mimada? É melhor você soltar. Pois se sob os anjos cada pecado recebeu a justa recompensa, quanto mais quando o Filho de Deus está falando dos céus para manifestar a sua palavra. Como escaparemos nós se negligenciarmos tão grande salvação? Ó, que coisa! Deus também. Verso 4. Testificando também Deus. Observe isto. O Senhor testificou. Ó, estou tão feliz por isso. O Senhor testificou. Veja. Quando Elias estava assentado no monte, ele disse, se eu sou um homem de Deus, que caia fogo do céu e vos consuma. Deus testificou que ele era um homem de Deus. Deus sempre testifica. Sua vida testifica. Eu não sei qual é o seu testemunho, mas sua vida fala tão alto que sua voz não pode ser ouvida. O que você? Sua vida cotidiana, testificará o que você é, Deus testificará. Sim, o Espírito Santo é um selo, e o selo toma os dois lados do papel. Ele te vê aqui de pé e te vê quando você vai embora. Não somente na igreja, mas no trabalho de cada dia. Você está selado dos dois lados, por dentro e por fora. Pela alegria que você tem e pela vida que você vive, você é selado por dentro e por fora. Mas você sabe que está salvo e o mundo sabe que você está salvo através da vida que você vive, pois Deus testemunha. Bendito seja o santo nome. Ó, eu me sinto religioso. Pensem nisto, irmãos. Ó, minhas ovelhas ouvem a minha voz e a um estranho elas não seguirão. Ó, como os nossos nomes estão nas palmas de suas mãos diante dele dia e noite. Sua palavra está sempre diante dele, sua promessa. Ele testificará de si mesmo. Se você não abrir a sua boca e não disser uma palavra, o mundo saberá que algo aconteceu com você. Testifica. Com eles, por sinais e milagres, e várias maravilhas e dons do Espírito Santo, distribuídos por sua vontade? Vamos tomar só mais uma escritura agora, antes de concluirmos. No dia de Pentecostes, quando eles receberam o Espírito Santo, cerca de 4 dias depois, Pedro passou pela porta chamada Formosa, ele e João. Eles disseram, olhe para nós, para o homem ele disse, não tenho ouro nem prata, mas o que tenho te dou. No nome de Jesus Cristo de Nazaré levanta e anda. E o homem olhou para cima e não lhe fez pergunta alguma. Ele simplesmente levantou e saiu andando. Eles eram ignorantes e letrados. Mas a Bíblia diz, eles tiveram que considerá-los, pois eles sabiam que eles estavam com Jesus. Irmão, o mundo sabe que você esteve com Jesus, quando você pode viver uma vida tão limpa neste mundo presente nestas trevas, que o mundo sabe e pode ver que você esteve com Jesus, quando uma rude e vulgar prostituta de rua se torna senhora, lavada no sangue do Cordeiro, Deus está testificando que ele vive. Pegue um bêbado, ele está tão derrubado que ele ataca sua esposa, e espanca seus filhos, e tira o alimento da mesa para gastar com prostitutas. Deixe-o encontrar com Jesus uma vez. Você o verá voltando como o legião,
que estava com sua mente correta e vestido, para seus filhos e sua esposa e seus queridos. Certamente. Algum tempo atrás, cerca de 40 anos atrás, quando as religiões do mundo se encontraram, e muitos se levantaram e falaram. E os maometanos falaram pela religião maometana. E os jains falaram pelos jains, os budistas pelos de Buda. E o pequeno médico. Eu me esqueci qual é o seu último nome, neste momento. Eu realmente sabia o seu nome, mas o esqueci. Ele falou para representar o cristianismo. E ele contou a história da senhora Maccabi de Oklahoma, na América. Ela era tão ordinária e tão baixa até ao ponto em que mesmo quando eles foram matá-la, eles não colocaram nem mesmo suas mãos nela, ela era muito vil e vulgar. Eles a prenderam sob custódia, fumando um charuto, dirigindo uma carruagem, e quebrou as leis, o recorde em Oklahoma, quando passou pela rua dirigindo uma carruagem com 4 cavalos. E ela era tão vil e tão suja até que a sociedade nem mesmo chegava perto de onde ela estava, tanto, que até os executores que iam executá-la, eles não a enforcaram. Eles simplesmente derramaram piche e penas sobre ela para matá-la. E quando aquele pregadorzinho contava a sua história, o fez de tal forma que tinha as pessoas assentadas em seus lugares até o final, ouvindo o que aconteceria em seguida. Quando ele chegou naquela baixa, viu imunda que a própria lei nem mesmo mexia com ela, ela era tão baixa, que mesmo o próprio diabo no inferno rejeitaria uma tal pessoa, da maneira que ele contou a história. Então ele disse, cavalheiros, das religiões do mundo, tem a vossa religião alguma coisa que limparia as mãos da senhora Maccabi? Todo mundo ficou quieto. Então ele bateu palmas, pulou para cima e disse, glória a Deus. O sangue de Jesus Cristo não somente limparia as mãos, mas limparia o coração dela. Diga a você. Sublime graça. Quão doce a melodia. Que salvou um miserável como eu. Uma vez estava perdido, mas agora fui encontrado. Estava cego, mas agora vejo. Foi a graça que ensinou o meu coração a temer. Meus temores aliviaram-se na graça. Quão preciosa foi aquela graça. Na hora quando primeiramente crie. Certamente. Como escaparemos nós se negligenciarmos tal coisa? Se você negligenciar o comer, você morrerá. Se você negligenciar virar uma esquina, você tromba. Se você negligenciar em ordenhar a vaca, aquilo secará. Se você negligenciar os seus dentes, você terá que arrancá-los todos. Certamente. Você paga pela sua negligência. Ó, Tabernáculo Branham e visitantes, deixe-me lhes dizer algo, agora. Se você negligenciar testificar da glória de Deus, se você negligenciar dar a Deus louvor e glória, num destes dias você se encontrará frio, formal e apóstata. Dê louvor a Deus. Como escaparemos nós se negligenciarmos tão grande salvação? Está ficando tarde, e eu acabei de observar que o irmão Tons entrou ali atrás. Nós encerraremos e continuaremos com isto nesta noite, o Senhor permitindo. Oremos por um momento. Nosso Pai Celestial, a Ti as bênçãos e louvores e honra, e glória, e sabedoria, e poder para sempre e sempre. Ó, para aquele Cordeiro que está sentado no trono, domínios e reinos e tudo foi dado em sua mão. Quando Ele levantou dos mortos para nossa justificação, Ele gritou para o mundo, todo o poder no céu e na terra é dado em minha mão. Ide, portanto, a todo mundo e pregai o Evangelho. Ó querido Cordeiro que está morrendo, teu precioso sangue nunca perderá o seu poder. Até que toda igreja resgatada de Deus seja salva para não pecar mais. Ajude-nos como ministros para vermos o quanto estamos requerendo, como devemos ter uma igreja, devemos ter isto, devemos ter tudo. Nossas mulheres, antes de irem à igreja, e ainda se chamam cristãs, terão que ter certo tipo de vestido, ou estarão mal vestidas. E os pregadores têm que ter determinada quantia de dinheiro antes de virem, e tudo tem que ser assim e assim. Ó, Cristo, quando eu leio ali, como eles andaram errantes com peles de ovelhas e carneiro, vivendo em buracos na terra e em cavernas. Eles peregrinaram sob vil perseguição e ainda obtiveram a fé sob o ministério de anjos. Como escaparemos nós, quando o Senhor Jesus nos tem dado ótimas casas, e carros e roupas e alimento? E nós murmuramos, ficamos assentados, somos preguiçosos. Nós nunca tentamos sair e fazer algo a respeito disto. Como escaparemos nós, Deus? Ó, eu oro para que Tu queimes esta convicção antiquada dentro de cada coração nesta manhã, Senhor, para que as pessoas possam estar de pé nisto.
Que possamos trabalhar enquanto a luz do dia está brilhando e porque o sol está rapidamente indo a pique. E a civilização está indo, e não haverá mais tempo. E isto se fundirá com a eternidade. Ó Deus, permita que hoje possamos sair com uma visão pura, com sabedoria, com entendimento, para sabermos como nos aproximar dos pecadores e levá-los a Cristo. Ouça a oração de teu servo, Senhor. Eu pergunto se alguém aqui que não conhece a Cristo como seu Salvador, levantará você sua mão e dirá, lembre de mim, irmão Branham? Simplesmente levantará você sua mão e dirá, lembre de mim, eu quero ser um cristão. Eu não quero negligenciar mais. Deus te abençoe aí atrás, Senhor. Alguém mais, eu quero levantar minha mão, irmão Branham. Eu desejo aceitar a Cristo como meu Salvador, eu negligenciei todo o tempo. Ó, eu vou à igreja, claro, eu pertenço à igreja. Fim da gravação. E assim encerramos a leitura do sermão, Hebreus capítulo 2, primeira parte. Entregue pelo reverendo William Marion Branham, no dia 25 de agosto de 1957, em Jeffersonville, Indiana, Estados Unidos da América. A tradução que temos usado nesta leitura foi feita pela equipe, de volta à palavra original. Por favor, comente abaixo deste vídeo se você gostaria de ouvir mais mensagens assim. Sabemos das dificuldades hoje de leitura, pois muitos irmãos já não conseguem mais ler, dado a idade e outras dificuldades. E assim, o canal Doutrina da Mensagem tem feito o possível para deixar a mensagem o mais acessível possível a todos. E antes que você se esqueça, seu like e comentário é muito importante, e você, ao compartilhar com mais pessoas este livro áudio, estará também evangelizando. Contamos com seu apoio e suas orações. Deus te abençoe, no nome de Jesus Cristo. Amém.